pela verdade, pelo Brasil. Agora é Lula! Para cuidar do povo brasileiro, Lula vai dar crédito pro empreendedor a juros baixos com o Empreende Brasil. No tempo de Lula, para nós empreendedores, havia prosperidade, porque havia incentivo do governo. Lula também vai zerar as filas de consultas, exames e cirurgias com o mutirão do SUS. Para as pessoas conseguirem realmente ter uma saúde de qualidade que as pessoas merecem. E Lula vai investir em creches e ensino em tempo integral para melhorar a qualidade da educação e a vida das famílias. Lula é o único candidato competente que sempre priorizou a educação. Agora é o amor, deixa o coração chamar. O Brasil tem jeito, é Lula, lá, lá, lá. O Brasil precisa de algo mais do que um presidente da República. O Brasil precisa de alguém que goste do povo brasileiro. E vamos juntos agora, é Lula, lá, quero de novo. Democracia. Agora é Lula.